Bem-vindos a este guia técnico sobre o ASUS G712L. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O problema que muitos utilizadores enfrentam com o ASUS G712L é um barulho estranho proveniente dos ventiladores, que podem não estar a funcionar corretamente. Este sintoma pode ocorrer devido ao acúmulo de poeira, desgaste dos componentes ou até mesmo falhas elétricas. Se não resolveres este problema a tempo, o teu equipamento pode aquecer excessivamente, o que pode levar a danos permanentes no hardware. Para realizar esta reparação, precisarás de algumas ferramentas e materiais específicos. Vais precisar de uma chave de fendas Phillips, uma espátula de plástico, pinças, um aspirador de pó ou um compressor de ar, e, claro, de novos ventiladores adequados para o ASUS G712L. Agora, vamos ao passo a passo técnico. Primeiro, começa por desligar o computador e remover a bateria, se possível. Em seguida, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos que seguram a tampa traseira do portátil. Tenha cuidado ao usar a espátula de plástico para abrir o equipamento, pois é fundamental não danificar os clipes de fixação. Uma vez aberta a parte traseira, localiza os ventiladores, eles estão geralmente próximos à entrada de ar. Inspeciona os ventiladores para identificar se estão sujos ou se apresentam sinais de desgaste. Para remover os ventiladores, desconecta os cabos cuidadosamente, utilizando as pinças se necessário. Depois, desparafusa os ventiladores e retira-os. Agora, é hora de colocar os novos ventiladores. Certifica-te de que estão bem fixos e que os cabos estão corretamente conectados. Lembra-te de apertar os parafusos com a força adequada, para evitar danos nas roscas. Após a instalação, coloca a tampa traseira de volta e aperta os parafusos. Antes de fechar, verifica se os ventiladores giram livremente e se não há obstruções. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é aconselhável realizar limpezas regulares ao equipamento, utilizando um compressor de ar ou um aspirador de pó para remover a poeira. Além disso, evita utilizar o portátil em superfícies macias, pois isso pode obstruir a entrada de ar. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.